Maria, é. Doida pra chegar logo, sabe? Não vai cair, não. Nós todos, né? Quanto tempo, Luiz! Isso, Tim! Nenê, Deus, Raimundo! Oh, meu Deus, quanto tempo! É, meu Deus! É nem que vê, meu Deus! O sangue lastra, não é? É nem que vê o de Raimundo! Bença, Tim! Pai do Senhor. Pai do Senhor, Deus abençoa. Amém. Mais uma vez nós te viu, tá bom? Tá. Em nome do Senhor Jesus. A todo mundo aqui. Não sei todo mundo. Irmã, essa aqui foi minha professora, foi tudo. Com glória. Essa aqui andava comigo, ensinou a vida, né? Eu era o companheiro dela quando era. Era mesmo. Na escola, na igreja, né? Até mais que hoje, pela vontade de Deus. Pô, de 61 anos encontramos meu tio. Tá aqui meu tio. Minha mãe, mais de 60 anos que a gente não se via, encontramos ele. Está aqui morando no Mato Grosso, aqui em Ribeirão, Cascalheira. É. Falei que ia trazer a mãe aqui, está aqui trazendo para ver ele. Então tá aí. Aí, Deus é bom, Deus é fiel. Deus sempre tem o melhor. Deus tem sempre o melhor para todo mundo estar aqui. Aqui os parentes, sobrinhos, neto dele, tá ali, sobrinho, meus primos, neto, é, então tá aí, Deus é bom, e encontrou meu tio, mais de 60 anos, aí, meu pai tinha falecido, meu sobrinho faleceu, mas Deus sempre traz uma surpresa e trouxe esse presente para nós, meu tio. Minha mãe tinha vontade de ver ele, mais de 60 anos que não via, ninguém sabia dele, notícia dele. Com o vídeo que nós fizemos, eu quero agradecer todo mundo aqui que se empenhou, aqui do Mato Grosso, aqui de Cascalheira, Rebelião Cascareira, de todo o Brasil, para achar meu tio. Achamos ele aí, tá aí, ó. Aí, tá aí eles aí. Estamos aqui em nome do Senhor Jesus. Amém. Ela só tem ele. Deus é maior. Deus é maior. Dá força pra nós viver. É. É ele que dá mesmo, porque não fosse ele, nem levantava. Deixa amanhã eu andar com ela. Professora mesmo. É, meu companheiro. Ela dava aula e eu ia com ela. Eu dava aula para os analfabetos lá da empresa que o pai trabalhava. De moto, né? É. E aí eu ia com ela à noite, né? Ia. De lampiãozinho assim, quando apagava ainda ali pra cá. Boa tarde. Bom. Graças a Deus, que é minha família. Isso aqui. Eu vi no grupo aí, quando postaram. Ah! Olha o pessoal chegando aí. Agora? É. Foi. É mesmo? Assim, eu achei bom eu ver ele com o Barbone falando, gente, nos ajuda aí e tal. Ele tá aqui desde 64, não saiu. Eu falei, mano, será que dá parte desse homem? Quando eu fui, eu falei, ah, eu sei quem que é. Eu quero ver o Raimundo, eu vou lá. Depois de arrumar tudo aqui, que eu vou contar da minha coisa, eu vou lá. Eu vou lá e vou ver ele, vou ver a mais do corpo. Aí eu passei ele agora e aí eu vi os carros de frapa, aí o pessoal do negro chegou aí, eu vou lá tudo ver. Pois é. Glória a Deus, tá aí, ó. Chegando aqui é o Manuel Coelho. Manuel Coelho está aqui. É. Vem nos recepcionar também. Então, obrigado aí por todo o apoio que você deu pra gente aí para localizar meu tio aí. Então, de parabéns aí. Que Deus continue lhe prosperando. Em nome de Jesus. Um abraço. Saber se não foi que Deus mandou. Para saber se realmente o senhor é. Eu tenho um coração bom para lá, né? É. Experimentando. Falou, vai lá. E trabalhando na vida. É porque ele é fraquinho, só que é difícil, professor. Aí ele me ensinou ela também, ele falou, não, eu vou entrar. Ele pediu. Não, peço um carro também, ele estava muito. Dois filhos e levou. Né? É bom demais. Eu não faço. A gente tem pra gente ajudar, é a melhor coisa desse mundo. Thank you.
61 anos depois se encontraram os irmãos. Tio Luiz e minha mãe Maria. Fala comigo direto. Tava lá em cima, já passou direto. É, passou direto. Vai lá. E você mesmo? Esse é o Patrick. Que abençoe que você tá. Tudo? Meu Deus, não preciso não. Sabe quem é? Essa aqui é a sua, é? Minha neta. Aqui minha prima. Meu primo também. É muito bonito. Cadê o filho? Ele ficou lá.